No dia 17 de outubro, ocorreu na Praça Central de Itapes a terceira Tenda da Saúde, realizada pela Secretaria Municipal de Saúde em parceria com a Secretaria de Assistência Social. Foram mais de 230 atendimentos gratuitos de aferição de pressão arterial, teste de glicose, testes rápidos de HIV, sífilis e hepatites virais, tenda do SAMU, informações sobre promoção e prevenção da saúde e informações sobre o Programa Federal Bolsa Família. Também foram realizadas aulas de primeiros socorros às pessoas que estiveram visitando o evento, com a demonstração de como ajudar uma pessoa em parada cardiorrespiratória. Com o uso de um boneco, a enfermeira ensinou a fazer o conjunto de manobras que garante a oxigenação dos órgãos e a circulação do sangue de uma pessoa em parada. Para a realização da Tenda da Saúde, a administração municipal mobilizou 26 colaboradores, entre enfermeiras, técnicas em enfermagem, agentes comunitários de saúde, psicólogas, coordenadores do Bolsa Família e equipe administrativa.